Bom dia! Que o Espírito Santo venha reinar sobre a sua vida hoje, de uma forma sobrenatural. Que a mão de Deus se estenda sobre a sua vida, que você possa viver o melhor que Ele tem para você. Deus é a tua força e a tua fortaleza. Socorro bem presente na hora da angústia. Portanto, você não precisa temer, ainda que a terra se abale ou que os montes se transtornem. Fica tranquilo. Deus tem o controle da situação. Deus está no controle de tudo. Tudo vai dar certo. Confia. O Senhor já preparou um caminho no meio do deserto para você passar. Ainda que as pessoas tentem atrapalhar o que Deus tem para sua vida, nada nem ninguém vai roubar os planos e projetos de Deus para você. Hoje é domingo, 12 de maio de 2019. Eu sou a Bispa Virgínia Arruda e eu trago para você a palavra do dia. Eu quero convidar você que mora em São Paulo para estar comigo dia 13 de maio agora, lá no Bifeiano, em um culto super especial onde eu vou estar orando por você por libertação, onde eu vou estar clamando para Deus visitar a sua vida de uma forma especial. Vou estar pedindo ao Senhor que mova o sobrenatural ao teu favor. Vou estar orando por cura e libertação. E você pode levar causa na justiça, foto, peça de roupa, o que você quiser. Nós vamos estar ali clamando por você e eu creio que o melhor o Senhor já fez. Eu quero trazer uma advertência a todo o povo brasileiro. Dias 17, 18 e 19 de maio haverá um encontro de bruxas do mundo inteiro no Brasil. E o foco dessas pessoas é destruir aqueles a quem o Senhor tem chamado. Vamos jejuar? Vamos jejuar? Deus está nos chamando para uma união, onde não há placa de igreja, mas onde nós precisamos nos unir para clamar ao Senhor pela nossa nação, pelo nosso povo. E eu conto com você para começar a jejuar dia 16, o máximo que você puder. Vamos nos cobrir de oração, cobrir a nossa família, para que o Senhor venha destruir todos os poderes e potestades das trevas. A palavra do dia hoje está no livro de Abacuque, capítulo 3, que diz assim: Os montes se viram e tremeram, a inundação das águas passou. O abismo deu a sua voz, levantou ao alto as suas mãos. O sol e a lua pararam nas suas moradas, andaram à luz das tuas flechas, ao esplendor do relâmpago da tua lança. Com indignação marchaste pela terra, com ira trilhaste os gentios. Tu saíste para a salvação do teu povo, para a salvação do teu ungido, tu feriste a cabeça da casa do ímpio, descobrindo o alicerce do seu pescoço. Tu transpassaste com as suas próprias lanças a cabeça das suas vilas. Em mim acometeram tempestuosos para me espalharem. Alegravam-se como se eu estivesse para devorar o pobre em segredo. Tu com os teus cavalos marchaste pelo mar, pela massa de grandes águas. Eu quero dizer essa manhã que eu e você passamos por problemas. Eu e você passamos por adversidades, mas nós temos um Deus que tudo pode, que trabalha pela nossa vida. Abacuque vai dizer que os inimigos se aproximam para destruir a vida dele, para acabar com ele. Mas ele sabia que em tudo o Senhor o encorajava, o colocava de pé, o Senhor o protegia. O Senhor era e continuava sendo sempre a sua força. Como o Senhor é a nossa força. O Senhor é aquele que sustenta nas nossas mãos e nos esconde à sombra das suas asas. Nós somos protegidos em Deus porque o Senhor não deixa que nenhum mal nos suceda. Eu quero trazer uma história para você. Muitos de nós, muitas vezes, por pregarmos o Evangelho, somos ameaçados. Ou por falarmos a verdade, somos amedrontados.
Ou muitas vezes, até por querer ajudar a pessoa errada, somos afrontados. Mas eu quero te dizer essa manhã, embaixo do sangue de Jesus, o teu inimigo veio por um caminho e por sete ele vai ter que voltar. O teu inimigo veio por um caminho e ele vai ter que recuar. O Senhor é a tua proteção. O Senhor é o teu escudo e a tua força. Ele te sustenta, ele te esconde, ele te protege. Essa manhã ele manda te dizer: ai daquele que ousar tocar em um só fio do seu cabelo. Eis que eu estou quebrando o arco e despedaçando a lança. Eu, Senhor, estou movendo o sobrenatural na tua vida e fazendo com que você veja o meu trabalhar. Hoje, neste domingo, eu estou quebrando toda a ferramenta do inferno preparada contra a tua vida. Quem criou a emboscada contra você é que vai cair nela. Quem abriu a cova é que vai cair nela. Mas você não será atingido, diz o Senhor. Você não será envergonhado. Você não será derrotado. Eu venho nesta manhã ao teu encontro. Me levanto do meu trono e observo sobre a terra. E eu te digo que estou desembainhando a minha espada e passando sobre o pescoço dos teus inimigos. Aquieta o teu coração. Confia, porque eu sou Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó. Não te assombres. Não temas. Eu sou Deus que estou contigo. Comigo você sempre será mais que vencedor. Comigo você sempre será a maioria. E hoje eu fecho a boca dos teus adversários. Pelejarão contra ti, mas não prevalecerão, porque eu, Senhor, estou contigo para te livrar. Aquieta teu coração. Confia em mim. Grandes coisas faço eu pela tua vida. Te levo a um tempo novo, a um caminho novo. Te sustento, te abençoo, te protejo, te ajudo. E esta manhã te digo: levanta a tua cabeça, porque tu irás cantar o hino de vitória. Estou eu te favorecendo no reino espiritual e material. Vou eu fazer grandes coisas por você. E você saberá que eu sou o Deus da tua vida. Nunca te deixei. Não vou te deixar. Estou trabalhando por ti. Pai, essa manhã nós clamamos pelo teu refrigério e pela tua força, pela tua proteção, pelo teu agir, pelo teu mover, pelo teu cuidado. Queremos que o Senhor esteja conosco em todo momento. Queremos que o Senhor nos esconda à sombra das tuas asas, seja o nosso refrigério. Transborda em nós o teu poder e a tua unção. Esconda-nos à sombra das tuas asas. É o que nós te pedimos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que lhe faça resplandecer o rosto dele sobre você e te dê a paz. Amanhã, se o Senhor deixar, eu volto. Na palavra do dia. Dia 13, eu espero você no buffet Iano. Chega cedo. Reserva logo o seu lugar. E você com certeza vai ser abençoado. A entrada é simplesmente 1 quilo de alimento não perecível. Eu convido você para estar comigo. E para você que quer ir para Israel, ainda dá tempo. Faça logo a sua inscrição. Um forte abraço.